Okay. Acho que tá. Eu liguei. Ah, foi agora. Acho que agora ele. É. Ele pega só desse lado de cada palco. Bom, beleza, bora lá. Bom, boa noite, pessoal. A gente vai falar agora um pouquinho sobre segurança, criptografia e como que a gente pode construir hardware criptográfico. Basicamente, a gente vai falar um pouco sobre. Olá. Pera. Alô, testando. Foi, beleza. Bom, então, boa noite, pessoal. A gente vai falar um pouquinho sobre construção de hardware para criptografia e como que a gente faz isso de uma maneira correta ou o que que é esse diacho de criptografia. Beleza? Bom, aqui tem um pouquinho sobre o nosso cronograma, então a gente vai falar um pouquinho qual que é a motivação, já alguns spoilers sobre resultados e qual é a capacidade do projeto que a gente está tentando apresentar para vocês. Um pouco de contextualização sobre o que é criptografia, a história da criptografia, aritmética sobre corpos finitos, apresentar para vocês qual que é a plataforma de desenvolvimento que a gente está visando aqui nessa palestra e algumas precauções e ataques conhecidos para vulnerabilidade de criptografia no geral. Beleza? Bom, se professor deixar. Bom, quem sou eu? Eu sou conhecido também como Judoca pela comunidade no geral. Sou formado em ciência da computação pela UEL, tenho mestrado em engenharia da computação justamente na parte de criptografia em hardware pela USP. Sou professor universitário dentro da Universidade de Embu-Morumbi, aqui de São Paulo. Sou escoteiro, sou membro de 3E, participo tanto do Yengo Professionals quanto mentor para ramos estudantis. Também participo de vários eventos, entre eles Latinoware, Campus Party, B-Sites, que inclusive estou com a camiseta aqui, tem uma galera ali atrás da B-Sites, CryptoRave, MindSec, WorldSec e vários outros eventos da vida por aí. Bom, mas eu queria deixar algumas coisas claras. A gente vai falar bastante sobre várias tecnologias e vai parecer um pouco impressionante alguns resultados, mas a ideia aqui não é ser marqueteiro. A gente aqui a ideia é ser um controlezinho que não funciona, só ser um maker arteiro. Então é tipo assim, a gente vai tentar realmente pôr a mão na massa e mostrar como que as coisas podem funcionar e como que a gente pode aprontar com essas coisas. Beleza? Então vamos ao que interessa. Não quer passar esse desgraça. Bom, não tá indo esse coisinha. Você tem como colocar o projetor, um coisa aqui um pouquinho mais perto, sei lá? Que não. Será que a pilha disso aqui tá boa? Estranho. Bom, quais são os custos que a gente tem ultimamente com criptografia? São eles tempo, processamento, às vezes conhecimento, porque as pessoas faltam conhecimento para elas. Aqui desse lado de cá funciona. Quando vai um pouquinho mais para lá, que ele para de funcionar. Acho que é distância mesmo. Deve estar poluição de frequência. Se tiver como colocar aqui, fica bom. Eu acho que se o cabo aguentar, eu acho que me dá uma área um pouquinho maior para caminhar. Bom, então esses são os custos que a gente tem. Geralmente a barreira principal para o uso de criptografia ou para a adoção de criptografia no geral é conhecimento. As pessoas às vezes acham que isso também vai dificultar o processo delas, acha que isso vai deixar mais lento dentro do processo que ela está tentando trabalhar, que isso vai atrapalhar a ideia dela, já que a ideia dela é genial e aquilo está, na verdade, só causando um atraso no prazo de entrega e coisas desse gênero. E como a gente conversa, eu conversei também com uma galera aqui dentro da Campus Party, geralmente segurança não é a primeira, mas também não deveria ser a última coisa a ser pensada dentro de um projeto. Certo? Ó, agora foi. Otimizações, um pouco mais real. Vamos a alguns exemplos de como a criptografia pode funcionar. Aqui a gente tem, por exemplo, alguns casos
Rodando em cima de um Atmega 128, que significa o quê? Que ela está rodando em cima de um Arduino. Então, um Arduino é capaz de fazer criptografia. Tudo bem, ele demora, ele é um, não é o nosso objeto principal, não é uma coisa que todo mundo tipo assim, vai querer fazer um projeto com um Arduino de segurança, até porque ele demora bastante. Por exemplo, a gente pega aqui tempos, tem tempo de 4 segundos, mas tudo bem, tem tempo ali de 0,7 segundos. Mesmo assim, é 0,7 segundos com o processador no talo, rodando e gastando energia dentro do Arduino, que não foi uma plataforma desenvolvida para esse tipo de processo, certo? Aí a gente tem alguns outros processos, por exemplo, um ARM, 600 MHz. Na época, isso daqui, acho que é 2006, era esse processador que a gente tinha em quase todos os celulares da época. E a gente consegue chegar num ponto onde a gente está executando criptografia ali, tipo, com bem menos do que um segundo, várias e várias criptografias por segundo, e isso se tornou plausível para ser executado em qualquer dispositivo. Tá. E quando a gente está falando de criptografia em hardware, a gente está falando em FPGA. Tá. Basicamente, a maior parte da criptografia que existe hoje em hardware usa desse artifício. Quase todos os dispositivos hoje existem já um algoritmo implementado em hardware, que é o AES, que é um algoritmo simétrico. Então, roteador, celular, qualquer dispositivo que você possa imaginar que faz algum tipo de conexão, seja ela Wi-Fi ou Bluetooth, ele já tem um dispositivo criptográfico embutido dentro dele, certo? Qualquer um mesmo. Beleza? E aqui o objetivo é você levar o segundo nível de criptografia, a criptografia assimétrica, justamente para você colocar um dispositivo novo dentro da rede de uma forma segura. Beleza? Bom, qual que é o que a gente tem? A gente tem que visualmente, quando a gente está dentro de um processo, a gente tem que... Isso aqui é um load de um servidor que executa muitas e muitas conexões. Então, são dois casos genéricos aqui, onde um dos casos, 62% do tempo de processamento é gasto com criptografia. E no outro caso, 81% do tempo era gasto com criptografia. Nesses dois cenários, foi aplicado uma plataforma de hardware dedicado para fazer esse processo, e a gente teve uma otimização cerca de 36% com uso de hardware no primeiro caso e 20% com hardware no segundo caso. Ou seja, dentro do nosso processo, que antes estava demorando toda essa barra, agora o nosso processo demora essa barra azul e a barrinha branca. Sendo que existe um segundo detalhe, essa barra azul foi retirada totalmente de dentro do processador, agora ele está num dispositivo à parte. Ou seja, o processador, em ambos os casos, ele triplicou a capacidade de processamento, e no outro caso ele quintuplicou, ele multiplicou por 5 vezes a quantidade de processamento de carga que esse servidor aguentaria. Isso aqui é um caso real, onde a gente fez uma aplicação do gênero, onde uma pessoa estava com uma fazenda já de servidores, ele tinha mais ou menos umas 60 máquinas, e essas 60 máquinas não estavam aguentando a carga. Então a gente fez essa alteração, colocou um hardware dedicado para isso, agora essas 60 máquinas a gente conseguiu diminuir ela, acho que conseguiu para colocar para 40 máquinas, e ele estava aguentando o dobro de capacidade que ele estava aguentando antes com as 60 máquinas. Simplesmente com a inserção de hardware FPGA para fazer o processamento. Então, tipo, vale a pena. Você está trocando 60 máquinas por 40 máquinas, sem mudar a infraestrutura, ou melhor, apenas acrescentando uma placa de processamento dentro de cada uma delas, e isso fez com que você tivesse uma economia tanto de energia quanto de poder de processamento. Imagina quanto que ia custar para renovar essas 60 máquinas para dar o dobro do processamento. Precisando de pelo menos mais 60 máquinas. Então, agora você tem um seu cenário onde você ainda tem 20 máquinas sobrando e simplesmente adicionou um hardware. Beleza? Aqui tem alguns resultados interessantes, alguns estudos também baseiam em paralelismo, porque o hardware permite fazer paralelismo. Então, esse aqui foi um estudo que eu fiz, eu coloco porque eu acho legal falar de que foi eu que fiz. E aqui a gente estava fazendo um estudo onde a gente consegue fazer de criptografia de 0 a 36 níveis de paralelismo. A gente tem alguns pontos ótimos dentro desse gráfico, e esses pontos geralmente são os pontos onde a pessoa teria que escolher. Ah, qual que eu quero máxima performance, eu quero maior equilíbrio por quantidade de área, quantidade de placa. Ah, eu quero ter o meu investimento mínimo. Ah, então vamos para o investimento mínimo e aumentar mesmo assim a performance. Então, qual que é o cenário que a pessoa tem, e a gente consegue escolher baseado nesse tipo de figura. Então, e só para ter uma noção em aonde a gente quer chegar, eu estou dizendo que um único chip consegue fazer para um nível de segurança de 562 bits, ou seja, para um nível de curva elíptica de 562 bits, que dá um nível de segurança aproximadamente 280, quase 300 bits ali, 280, 260 bits de segurança, que já é uma segurança bem alta para os níveis atuais, consegue fazer 1000 operações por segundo. A criptografia que a gente está utilizando hoje, por exemplo, o Bitcoin. Todo mundo já ouviu falar em Bitcoin, né?
A curva elíptica do Bitcoin tem 380 bits, então ela seria mais ou menos intermediária entre esses dois pontos. Significa que eu tenho um único chip que consegue fazer 1.800 operações em cima da curva do Bitcoin. Para vocês terem uma ideia do quanto de processamento isso é, nesse caso aqui do 562, um i7, 40, na época era um 4770, com 16 GB de RAM, SSD, tudo bonitinho, conseguia fazer cerca de 200 operações por segundo. Então, uma placa que custou muito menos do que ele, conseguia fazer 984 operações por segundo. Tem uma segunda otimização que eu estou trabalhando em cima dessa placa, a gente está conseguindo resultado próximo de 2.500 a 3.000 operações por segundo. Então, é tipo assim, imagina, quanto que custa hoje um desktop com um i7? Ah, vamos dizer que um desktop para minerar criptomoeda, por causa das placas de vídeo e todas essas coisas, vai custar ali na beira de uns 8, 10 mil reais. Então, eu tenho aqui uma placa que custa 470 dólares, tá? Então, 1.600, vamos lá, com o grande conversão real dólar do Brasil, vezes 10. Então, 400 dólares vira 4 mil reais. Tipo, beleza, então 4 mil reais eu tenho quase... ou tenho mais processamento do que aquele computador que eu poderia ter montado. Então, esse é um dos objetivos também dessa pesquisa. Beleza? Bom, então, já fiz um spoiler ali, mas basicamente a gente tem, quando a gente está falando de software, a gente tem um software, um cara que está desenvolvendo, que é um cara legalzinho, tipo, confiante, a gente sabe que de vez em quando ele não vai pagar o aluguel, que de vez em quando ele vai fugir da gente, que ele não vai pagar os custos dele, que às vezes tem uma filha chata, fica lá um processo solto e coisas assim. E a gente tem o hardware, que é tipo pau para agora. Você mandou ele fazer, ele vai lá e regaça a coisa, quebra, joga o lixo na fora, ele abre a parede e joga o lixo, sabe? Tipo, é um cara meio bruto, mas que resolve o problema de uma maneira muito eficiente. Tá? Bom, algumas perguntinhas rápidas. Eu vou passar aqui todas as perguntas e aí eu vou fazer as perguntas para vocês. Quem de vocês entende um pouco da área de segurança, ou tipo, nunca, ou já ouviu falar da área de segurança, tipo, estou um pouco familiarizado? Beleza. Vocês sabem o que é criptografia? Sabe que existem dois tipos, criptografia simétrica e criptografia assimétrica? Quem não sabe qual que é a diferença entre criptografia simétrica e assimétrica? Levanta a mão. Teve algumas, beleza. Tudo bem. Bom, então, não sabe isso, possivelmente não vai saber essa segunda parte. Hardware. Todo mundo sabe diferenciar hardware e software? Para ficar mais fácil, hardware é tudo que você chuta. E software é tudo que você xinga. Tá? Então, é uma definição muito legal. Todo mundo sabe o que é um processador dentro de sua máquina, dentro do computador? Um processador é o i7, o i5, o Atom, o Ryzen. É a unidade de processamento central do computador, é a CPU. E um coprocessador, geralmente, a maioria das pessoas aqui nas mesas tem um coprocessador dentro da máquina delas, às vezes não sabem. Por exemplo, o que é um coprocessador? Por exemplo, o maior coprocessador do mundo e mais difundido é o coprocessador de vídeo, que nada mais é uma placa de vídeo. Tá? A placa de vídeo é um coprocessador que é adicionado dentro do seu computador para fazer melhor processamento. No caso, voltado para vídeo. Ou agora, criptomoedas. Mas, inicialmente, era para vídeo. Beleza? Bom, para quem não sabe o que é criptografia, basicamente criptografia é um estudo de técnicas matemáticas que conseguem obscurecer informação e que somente quem conheça uma informação privilegiada, que pode ser o algoritmo de criptografia ou uma chave, consegue obter de volta a informação. Basicamente, por exemplo, todo mundo sabe o que é uma porta e que tem a fechadura. Então, a chave, a porta é o seu algoritmo de criptografia, a chave é o seu segredo. Você coloca a chave, se for a chave certa, você consegue abrir e fechar a porta. Então, basicamente isso é criptografia. Mas, para que ela surgiu? Ou qual que é a necessidade de existir criptografia no mundo de hoje? Basicamente, a gente acaba pensando, a criptografia surgiu agora por causa de vazamento da NSA, por causa do Snowden, que sacaneou todo mundo e soltou um monte de coisa no ventilador falando que todo mundo estava espionando todo mundo. Então, todo mundo está colocando agora criptografia no sistema porque é um status ter criptografia no sistema. Porque isso é uma modinha, tipo, meu sistema tem criptografia, ele vale mais dinheiro. Então, tem criptografia. Tá? Para que as minhas fotos secretas não vazem. Tipo, aqui, inclusive, tem uma piadinha que... Ela tá aqui no evento, a Cristiane. Ela tem uma palestra sensacional que é... como enviar nudes com segurança. A Cristiane, a palestra é sobre segurança, mas o título é bem sensacionalista e as pessoas vão por causa do título. E é engraçado porque elas acabam aprendendo sobre segurança. Então, vale a pena.
E aí a gente acaba se perguntando se é para isso mesmo que a gente usa a criptografia. E basicamente a gente chega na resposta que não, não é para isso a criptografia. Então a gente se pergunta, tá, mas para que merda então que eu vou usar a criptografia? O que eu vou limpar com essa treco? Bom, basicamente criptografia existe porque existe uma necessidade, que é a necessidade de comunicação. Todo mundo precisa se comunicar, todo mundo precisa enviar mensagens. Isso não é uma coisa recente. Por exemplo, desde sempre a gente tem a necessidade de enviar cartas. E essas cartas, sempre houve pessoas no meio do caminho, mal intencionadas, que queriam ler essas cartas. E quando elas conseguiam pegar essa informação, interceptar essas informações no meio do caminho, as coisas não acabavam bem. Tá? Aqui é um exemplo lúdico, mas vamos pensar numa situação de guerra. Quantos e quantos soldados não são mortos em guerras simplesmente porque estavam transportando informações valiosas? Ou quantas guerras não foram decididas simplesmente porque alguém conseguiu uma informação do inimigo dele, uma informação privilegiada? Tá? Hoje em dia a gente vê em questão de software, as grandes empresas, o que é espionagem industrial, o quanto não vale um segredo de qual que vai ser a novidade do próximo Samsung para a Apple. Tipo, vale milhões essa informação, vale muito mais que milhões, vale tipo a decisão de qual empresa vai continuar viva dentro do mercado. Tá? Bom, então a gente entrou em criptografia, agora a gente sabe para que ela serve, e para as pessoas que não sabiam, ela é dividida em dois grandes grupos, as criptografias simétricas e a criptografia assimétrica. Tá? Basicamente a gente tem que criptografia simétrica é uma coisa que toda vez, o mesmo mecanismo que você usa para fechar, você usa para abrir. Vocês se lembram da nossa porta que tinha uma fechadura? Então, ela é uma criptografia simétrica. Você coloca a chave, você pode tanto abrir a porta, quanto fechar a porta. Então, ela é simétrica. Então, também tem esse cofrinho aqui com a chave, com o buraco para colocar a chave e fechar ele. Beleza. Mas, e o que é criptografia simétrica? A criptografia simétrica a gente diz que é baseada em um par de chaves, chave pública e chave privada. E que diacho seria uma chave pública e uma chave privada? Basicamente, a chave pública a gente pode entender como se fosse um cadeado. Então, é um mecanismo que você pode usar para fechar alguma coisa, mas você não pode usar o mesmo mecanismo para abrir essa coisa. Então, se você fechar uma caixa com um cadeado, você não pode pegar o cadeado e abrir o cadeado com o cadeado. Você precisa de uma chave para abrir o cadeado. Então, você tem um par, que é chave e cadeado, para conseguir proteger o seu objeto que está dentro da caixa. Certo? E se você esquecer de colocar o objeto, por exemplo, fechar a caixa, bom, você vai precisar de uma caixa nova e de um novo cadeado para conseguir colocar a informação. Porque você mesmo sendo a pessoa que colocou a informação para dentro, você não consegue recuperar essa informação. Certo? A não ser que você possua a chave, que não é o caso. Bom, aqui tem um exemplo bem legal sobre como que funciona isso. É um exemplo matemático baseado em potenciação. Esses slides possivelmente vão estar no site da Campus, eu disponibilizei para a galera, então vai estar lá, tem o ao vivo e tem a transmissão, esses slides vão estar disponíveis junto com o link. Então tem aqui um passo a passo para vocês acompanharem depois como funciona a criptografia assimétrica, é bem legalzinho para brincar, beleza? E a gente acaba se perguntando, beleza, tudo bem, entendi criptografia, mas... Eu ainda não entendi, como que você vai conseguir aqueles resultados mágicos que você contou pra gente, que conseguia absurdos de velocidade? Bom, que equipamento mágico é esse que vai conseguir esses valores? E aí a gente vai entrar um pouquinho sobre hardware. Aqui tem vários e várias contas e hardware. Beleza. O que é o hardware? Basicamente a gente tem uma arquitetura que pode ser construída e desenhada para agir da maneira que a gente quiser. Tá? Esse hardware que a gente está trabalhando, ele não existe uma arquitetura pré-definida. Então você não tem um conjunto de instruções, você não tem uma quantidade de memórias definida, você não tem um conjunto de endereços, ele não existe isso até você definir. Então ele é um hardware mutável. Não é, por exemplo, se eu pego hoje um Raspberry, o Raspberry ele já tem um ARM, quad-core e tudo mais, eu vou colocar um software que vai rodar em cima dessa arquitetura, que vai ter que rodar em cima do sistema operacional, que vai interagir com o meu hardware e fazer a operação. Aqui não, aqui eu estou descrevendo como o hardware vai se conectar, como que as portas lógicas literalmente vão se conectar umas nas outras para transformar minhas operações e realizar o meu processo. Aqui tem uma visão macro desse coprocessador, ou como que um coprocessador funciona. Basicamente, ele tem uma memória que está naquele lado de lá. Essa memória é visível para o computador, para o processador principal. Essa memória serve de barramento de comunicação. E a partir dessa memória, a gente consegue fazer... essa parte cinza que seria o núcleo de coprocessamento, e esse núcleo consegue agir e realizar todo o processo, certo? Então, basicamente é isso que a gente tem
como um esquema geral de um coprocessador. Tá. No caso, esse aqui é um coprocessador de criptografia mesmo. Esse daqui foi o que eu acabei implementando, então eu coloquei a figura aqui para ficar bem ilustrado. Tá. E a gente ficava se perguntando, qual que são os objetivos de eu adotar hardware? Basicamente é custo, porque ele pode ser mais caro hoje, mas ele vai se pagar ao longo prazo com toda certeza. Tá? Porque ele economiza energia, ele economiza muitas e muitas coisas. Ah, detalhe, para provar o custo. Você lembra no início da palestra quando eu falei que aquele SET estava fazendo 200 operações por segundo? Então, aquele SET estava consumindo 300 watts. Quantos watts vocês acham que a plataforma FPGA estava consumindo? Algum número? Números? Bom, ela consome 5 watts. Então, tipo assim, imagina. Então, eu tenho uma plataforma que está consumindo 5 watts e que está fazendo 5 vezes mais processamento. Então, ela está economizando, vamos dizer, quase 100 vezes energia elétrica e tem 5 vezes mais processamento. Vamos dizer que, na média, ele deve ficar ali na 350, 400 vezes uma eficiência melhor, energia por produção, por desempenho. Tá? Então, 300 vezes melhor parece justificável para mim. Tá? Bom, existe algum argumento para a gente ter um acelerador hardware? Tipo, isso você usa muito essa operação? Por exemplo, placa de vídeo. Ah, eu vou jogar. Então, eu preciso de uma placa de vídeo. Eu não consigo rodar o meu joguinho sem minha placa de vídeo, porque ela precisa ter um melhor desempenho. Da mesma forma. Eu preciso fazer criptografia. Ah, mas o meu computador não dá conta. Ah, então eu vou fazer um processo melhor para ela. Tá? Flexibilidade. Putz, eu quero que funcione hoje, eu quero que funcione amanhã, eu quero que quando surgir um vazamento de informação, eu consiga corrigir esse vazamento de informação e melhorar ele mais para frente. Por exemplo, atualmente a gente tem dois grandes problemas nas arquiteturas, que é o Meltdown, esqueci o nome dele, como é que fala, e o Spectrum, que são os dois problemas de arquitetura que estão na Intel, na ARM, na AMD, em todos os processadores que a gente tem hoje pelo mundo. Basicamente, a gente não tem como corrigir isso. Tá? Então, todo mundo está lascado, vai demorar pelo menos, eu acho que lá pela 12ª, 13ª geração da Intel que isso vai ser corrigido. Até lá, isso não vai ser corrigido. Até lá, a gente realmente vai ter uma perda de desempenho. Por quê? Porque esse hardware não é flexível. Então, hoje, todos os computadores que estão aqui são vulneráveis a um ataque. Inclusive, muitos deles podem estar sendo atacados nesse exato momento. Por quê? Porque eles não são flexíveis, eles são uma arquitetura rígida. Tá? Já a FPGA, ela tem essa possibilidade de flexibilidade. Se alguém descobrir algum problema, você pode pegar um cara, o cara vai corrigir, você aplica um patch de correção, pronto. Você refez o hardware. Literalmente, você consegue reconstruir o hardware do zero ou reprogramar esse hardware dentro da FPGA. Então, a flexibilidade dela é uma das grandes justificativas. Beleza? E consumo de energia, que nem eu comentei agora, 5 watts. Né? Pelo amor de Deus, 5 watts é nada. E outra coisa muito importante da FPGA é que ela é segura. Por quê? Ah, como eu falei, eu posso pegar ali, sentar na mesa de um cara, plugar um cabo de rede, dentro da mesa a gente está todo, cada mesa aqui é uma LAN, então a gente tem várias VLANs aqui espalhadas dentro da campus, então eu estou numa mesma rede local, eu posso fazer uma invasão via alguma brecha do sistema, o cara pode estar com o patch desatualizado, ser um Windows bom e velho piratão, não tem patch de atualização, tem um monte de brecha lá, invadi o sistema dele, aproveitei o meltdown para fazer alguma invasão mais a fundo, roubei a autorização do sistema dele e vou começar a roubar arquivo. Beleza, posso? Posso. Mas, se ele tiver um hardware dedicado, eu não vou conseguir, por exemplo, ler o que ele está vendo na placa de vídeo dele. Não vou conseguir. Por quê? Porque é um hardware dedicado para isso. Bom, quem são os dois grandes fabricantes? Então, como a gente conhece de processadores, a gente tem a AMD e a Intel. Quando a gente está falando de FPGA, a gente tem a Xilinx e a Altera. Porém, é bom sempre lembrar que a Intel comprou a Altera. Então, agora nós temos as Intels e FPGAs. Inclusive, a gente tem vários processadores da Intel que estão saindo com FPGAs embutidas. Da linha Xeon ainda, mas mais para frente a gente espera ver isso nos computadores tradicionais. Então, tá bem ruim a imagem, mas isso aqui é uma placa. Tá? É uma plaquinha bem simples para começar. Essa placa acho que custa $79, tipo R$790 para conversão Brasil, né? Tamo aí. Mas é uma plaquinha muito legal para começar. Geralmente você vai encontrar isso aqui dentro de laboratório de universidade. Na verdade, mais dentro do laboratório de universidade você vai encontrar essa placa, que é a DE2. Alguém de vocês já trabalhou com essa placa em laboratório? Ó, temos 3 pessoas que já trabalharam com essa placa em laboratório.
Essa placa parece ser um... Quando a gente está no laboratório, tendo que fazer aquele relatório, parece que é um saco ter que fazer aquilo, mas é uma placa muito boa para começar. Tá? Ela não tem o melhor desempenho, com certeza, mas tudo que você faz nela, que custa 190 dólares, você faz na placa que custa 20 mil dólares e vai funcionar da mesma forma. Tá? Depois a gente tem algumas placas maiores. Essa daqui, por exemplo, é o meu xodó. Essa daqui foi uma das placas que a Intel fez com a Altera antes de comprar ela. Essa placa ela tem um Intel Atom, que está aqui, em cima da memória RAM. Isso aqui é um Intel Atom, um processador de netbook, basicamente, dual core, de 1.6 GHz, que não consome nada de energia, consome 20 watts, 15 watts. E aqui do lado a gente tem uma FPGA, que justamente tem um furo no acrílico porque vai um cooler em cima dela. Então você já sabe quem vai processar nessa placa, né? Essa placa eu conseguia basicamente três vezes mais processamento do que um i7. Então, né? Olha que legal, eu tenho um Atom que consegue ter o mesmo desempenho, ou melhor, ter duas vezes mais desempenho do que um i7. Sendo que essa placa aqui consome 35 watts. Então, tipo assim, né? Eu espero de verdade ver isso no futuro. Imagina você poder comprar um notebook com um Atom e ter o mesmo desempenho do i7. Ter uma bateria de 20 horas com um desempenho absurdo. Ia ser fantástico. Tá. Depois a gente tem algumas outras plaquinhas legais. Essa daqui é uma plaquinha do tamanho do cartão de crédito. Para quem não sabe exatamente o que significa isso, ela é exatamente o mesmo tamanho do Raspberry Pi. Essa placa ela tem 16 núcleos de processamento reais, mais uma FPGA embutida dentro dela. É uma das placas mais legais que eu já vi. E ela foi feita com o intuito de ser o cluster mais barato do mundo. Ela custa 99 dólares a versão de entrada dela. Então você consegue também um desempenho muito legal. E é bem barata para você acessar. Inclusive, acho que você trouxe uma para mim dela. Acho que foi. Acho que faz uns 2 anos, mas você trouxe. Valeu. Aqui está como que ela ficaria no modo cluster. Não sei se o pointer dá para enxergar, mas aqui está ela em modo cluster. Tá? Ela foi baseada nessa placa, que é a placa Zinc 7020, que é a que eu comentei que tem o melhor desempenho para mim, que custa 400 dólares. Mas é uma placa com um desempenho absurdamente bom pelo preço dela. E depois, quando a gente está falando de coisas um pouquinho mais sérias, a gente tem, por exemplo, essas placas, a NetFPGA. Não sei se alguém de vocês já brincou lá dentro da Amazon e viu as instâncias possíveis deles. Agora a Amazon tem uma, já faz uns 1 ano e meio mais ou menos, mas a Amazon tem uma instância que se chama F1. A instância F1, ela tem FPGAs embutidas e ela tem dois tipos de instância. Tem uma instância que tem uma placa dessas e tem uma instância que tem 8 placas dessas. Para vocês terem uma ideia assim, de quão poderoso essa instância da Amazon, o projeto que eu compilo, ou que eu sintetizo para essas placas daqui para trás, que nessa placa aqui chega a consumir 80, 90% de área, nessa placa aqui ela consome menos de 3%. Ou seja, eu consigo replicar esse circuito quase aproximadamente 30 vezes dentro dessa placa, dentro de uma única placa, e imagina, se uma placa só já é 5 vezes mais rápida que um i7, essa daqui tem 30 núcleos dentro, então uma placa dessas é 150 i7s. Então, parece uma troca justa, para mim, pelo menos. Bom, o consumo de energia dela é baixo, e como vocês podem ver, ela tem memória RAM embutida na própria placa. Essa versão aqui é uma versão de 600 mil unidades lógicas e tem 8 GB de RAM. A versão que a Amazon usa tem 5 milhões de unidades lógicas por placa, e eu acho que são 32 GB de RAM por placa dessas. É um absurdo. Tipo assim, você olha, tipo assim, ninguém vai precisar disso. Aí ela olha para você e diz, eu sei, mas é só para deixar você com vontade. Né? Porque não tem outra razão pela qual ela oferecer um treco desse. Aí tem uma instância que tem 8 dessas. Para que alguém precisa de 8 instâncias disso? Se o cara precisa dela, realmente o cara merece, sabe? Aqui é outra versão dela, que é a DE4 FPGA. Não, DE5. Que essa daqui, essas duas aqui já são da geração da Intel. Elas conseguem rodar OpenCL em cima dessas placas. Então, por exemplo, o Cabelo, que está por aí em algum lugar, que é um amigo nosso de Sorocaba, que faz reconhecimento facial e vários reconhecimentos de imagem, muitos dos algoritmos dele ele rodou em cima de placas dessas. Por quê? Porque ele roda OpenCL nativamente. Então você pode pegar o código que está funcionando com OpenCL hoje e simplesmente pegar aquele código e sintetizar para um hardware. Então você, ao invés de ter um código em OpenCL rodando em cima de um processador, você tem um hardware de processamento gráfico baseado em OpenCL para reconhecer o que você reprogramar ele. Então, é um absurdo de processamento também.
O futuro, a gente tem visto várias e várias coisas. Esse daqui é o futuro que eu acredito que vai ser. A gente estava calculando para um futuro onde a gente teria multi-CPU. Depois a gente está arrumando para um caso de multi-GPU, onde, por exemplo, hoje um processador tem quatro, tem dois, quatro, oito núcleos de processamento. E uma GPU tem 1.200, 3.800 núcleos de processamento. Tá? Uma GTX 1080 acho que está em 3.800 núcleos CUDA. Tipo, o que é? Muito núcleo de processamento. E eu imagino que mais para frente a gente vai andar entrando no mercado onde a gente vai ter uma CPU mais simples e uma FPGA tão grande quanto possível, para não ficando tão caro, embutida junto no chip. O que, que significa isso? Bom, se você está vendo, assistindo vídeo no YouTube, você precisa de um conversor H264, H265. Então, o FPGA que está embutido vai se transformar no seu conversor H264 e H265. Se você está fazendo um jogo, você precisa de um renderizador, você precisa de uma placa de vídeo. Então, ao invés de ter uma placa de vídeo, você vai ter um processador que vai se adaptar às suas necessidades. 10 minutos. Show. Então, esse é o cenário que a gente acredita que o mundo está evoluindo. Beleza? A Intel já fez algumas versões disso. A primeira geração foi a versão 4 da linha Xeon, que vinha com FPGA embutida. Atualmente a gente está na sexta geração, os processadores mais tops deles ainda continuam vindo com FPGA embutido. E a quarta geração, um resultado interessante era exatamente o mesmo hardware, sem mudar nanômetro, sem nada, da terceira geração. Eles simplesmente acrescentaram uma área de FPGA do lado, dentro do silício, e isso fez com que aumentasse 60% o desempenho do processador. Então, eles colocaram FPGA do lado, colocaram alguns hardwares dedicados, algumas possibilidades de modificação para se adaptar ao processo, e isso significou 60% de ganho dentro do processador, sem mudar a arquitetura. Agora a gente está na sexta geração, já teve o TIC e o TAC do processamento da Intel, e possivelmente isso daqui deve estar muito melhor o desempenho. Tá. Isso aqui é o AES, não vou falar, isso aqui também não vai dar tempo. Mas basicamente são muitas contas legais. É, tipo, eu me divirto vendo conta. Eu não sei vocês assim, mas eu gosto de ver contas, matemática. Tipo, todas essas contas aqui que eu olhei assim quando eu vi, eu disse assim, não, isso aqui não deve funcionar de verdade. Mentira que isso aí funciona. Aí eu fui lá, fui aquele que faço no papel, calcula tudo direitinho e vê, funciona mesmo. Ah, não, mas deve ter um caso que não funciona. Não, funciona para tudo que é caso. Beleza? Isso aqui é basicamente um esquemático de como que o hardware é construído. Isso aqui é um hardware de multiplicação. Beleza? Esse aqui é um hardware de quadrado, operação quadrado. São as duas operações mais custosas que a gente... Ou são as duas operações que custam mais dentro do processo de criptografia. Depois delas, na verdade, só tem a operação de inversão, que a gente consegue gerar a partir de um probatório, um somatório, que vira um produtório e vira um monte de coisa diferente. Mas... é meio complicado. Beleza? Bom, algumas precauções que a gente tem quando a gente está falando de hardware criptográfico. Hardware criptográfico, a gente tem que imaginar que a gente está tratando um paradigma diferente. Então, a gente não está tratando de implementação de software. Tá? E existem muitas coisas que a gente faz no software que a gente não pode fazer no hardware. Por quê? Simplesmente porque eles representam brechas. Por exemplo, ataques de medida de tempo são os mais preocupantes. São ataques de medida colateral. Por exemplo, eu tenho alguns exemplos aqui. Isso daqui. Isso daqui foi feito por um pendrive. Esse aqui não, esse daqui. Foi feito por um pendrive. Aqueles pendrive de criptografia que você coloca no computador, que é um segundo fator de autenticação, que você tem um botãozinho, aperta e ele loga no seu computador. Então, esse pendrive aqui, ele vazava a chave privada dele. Como que a gente sabia qual que era a chave privada? Simplesmente monitorando o consumo de energia que estava passando na porta USB. A gente simplesmente colocou ele, USB, colocou um extensorzinho, colocou um osciloscópio no meio, medindo a voltagem que estava consumindo pelo pendrive, e a gente obteve esse gráfico. E esse gráfico aqui a gente conseguiu enxergar os picos na curva. Então, por exemplo, o processo para zero era o pequenininho, o outro processo para zero, aí quando ele tinha o processo para um, ele também executava o processo para um. Tá? Isso aqui é típico de algum implementador de software, que ele verifica. Ah, se o bit é zero, faz isso, se o bit, ou melhor, para qualquer bit, faça isso, se o bit for um, faz isso, se não, volta do início. Tá? É uma coisa lógica que a gente faz com programação. É uma otimização quando a gente está fazendo programação. Mas, em criptografia, essa otimização basicamente custou esse produto. Tá? Esse produto foi tirado do mercado e removeram todas as unidades, porque não tem como aplicar um patch de correção dentro de um hardware. Dentro desse hardware especificamente, não tinha como aplicar um patch de correção. Então, aqui a gente tem um vazamento de chave criptográfica.
Ah, mas ele está medindo a voltagem. Isso não é tão problemático. Não é tão problemático? A partir da USB 3.0, a gente já tem um voltímetro embutido dentro da própria USB. E todos os softwares dentro do seu computador são autorizados a ler valores de voltagem da porta USB, porque é um dos valores, ou é uma das possibilidades que o software tem de gerar uma entropia para gerar um valor randômico. Para gerar uma entropia dentro do software. Tá? E, basicamente, se ele tem autorização, ele consegue ler a sua chave privada. Mesmo você tendo comprado um dispositivo, colocado sua chave externa, ainda assim, você está sendo espionado. Beleza? Qual que é o objetivo? Bom, o objetivo é que a gente tenha tanto um corpo para zeros ou um, e a gente não consiga obter nenhuma informação dentro desse pendrive, ou dentro desse processo criptográfico. Isso daqui seria o processo criptográfico ideal. Como que a gente faz para corrigir isso? Bom, basicamente é... se for 0 ou se for 1, executa os dois processos e chega no final. E simplesmente atribui para valores de para endereços de memória diferentes, se for 0 ou se for 1, para aproveitar ou não o resultado. Mas você sempre executa todos os passos. Parece burro, parece, mas é o que realmente acontece. E aqui tinha um que eu passei, mas eu queria mostrar para vocês, porque é muito legal que todo mundo acha que uma coisa que está bem difundida no mercado é totalmente seguro. Mas não é. Quem de vocês já ouviu falar de Bitcoin? Então, todo mundo já ouviu falar de Bitcoin. Apresento para vocês quem quebra o Bitcoin. Esse ataque aqui, que se chama Pollard Row. Esse ataque que quebra o Bitcoin, na verdade, teve muitos e muitos ataques que fizeram isso e que tentaram fazer isso dentro de carteiras. Basicamente, dentro de uma carteira do Bitcoin, existe um único... Se você pegar a carteira original, lá o código original da carteira, existe um único comentário no código, que é: não comente esse if. E tem um if no meio do código, tipo assim, se o ponto pertence à curva, continue. Se não, break e cai fora do processo. E aí você olha para quando você está lendo aquele código, você vê, não, isso aqui é deve ser um verificador que o cara está fazendo. Tá? Se você tirar esse if, esse incrível if que tem lá no meio, a curva do Bitcoin, a curva criptográfica que foi escolhida para ser usada como meio do Bitcoin, ele fica suscetível a esse ataque, que é um ataque de Pollard Row, que já é conhecido pela literatura desde as décadas de 90. E esse ataque, ele basicamente consegue encontrar subciclos dentro do grupo criptográfico e faz com que a curva de criptografia, ou faz com que qualquer carteira de criptografia do Bitcoin consiga ser quebrada em, tipo, 2 a 3 minutos com um celular. Então, né, acho que não é legal. Isso daqui é uma das principais razões pela qual eu nunca gostei de Bitcoin e porque eu sempre falo para as pessoas: não invista numa coisa que é tão suscetível a você ser roubado. Tá. Inclusive tinha operadoras, casas de câmbio de Bitcoin aqui do Brasil e do mundo também ainda faz umas coisas dessas, mas que não fazia essa verificação, que simplesmente rodava o código da carteira e se feliz. E aí eu mostrei, aí a gente comentando lá um dia, eu mostrei, eles estavam numa palestra assim comigo, e aí eu comentei desse ataque, falei tipo, zoando do Bitcoin, falei tipo, ó, se eu fosse um atacante, tudo que eu precisava fazer é invadir o servidor. Eu não quero roubar as carteiras. Eu só ia lá e alterava a linha do código para, tipo, tirar, comentava a linha do código e tirava aquele if. Ao invés de fazer um jump condicional dentro do código, que já está compilado, eu faria um jump incondicional e ser feliz. Eu só precisava trocar um bit, literalmente. Então, podia até ser um problema, um bit flip dentro do próprio processador que é capaz de acontecer e geraria esse problema. Basicamente, quando o pessoal que fazia essa operação soube disso, o sistema ficou fora do ar durante 2 meses e eles não fizeram nenhuma operação nesses 2 meses para corrigir essa falha. Atualmente é corrigido, já foi corrigida essa falha, eles já não têm mais o problema, eles fazem a verificação desse código antes de executar e não está mais suscetível a esse ataque. Ah, que pena, né? Mas ainda existem muitas corretoras de Bitcoin que são suscetíveis, então se divirtam. Beleza? Basicamente é isso. Ah, isso aqui também é legal, ataque de força bruta. E dúvidas? Alguém tem alguma pergunta legal? Alguma coisa para falar? Comentários? Diga. Eu consigo o microfone para ele ou eu levo? Porque eu também não vou te ouvir, se você gritar daí não vai rolar. Ah, e se alguém quiser também, esse aqui é o meu e-mail. Então, se vocês tiverem dúvida, quiserem trocar uma ideia sobre segurança, criptografia, dispositivos, hardware, plaquinhas e essas coisas, meu e-mail tá aí, só me mandar e-mail. Você viu alguma coisa sobre Ethereum também? Tem alguma vulnerabilidade nessa área de criptografia?
A curva do Ethereum é bem melhor escolhida. O Ethereum tem algumas vulnerabilidades, sim. Tem alguns pontos que você consegue fazer alguns ataques colaterais em cima da carteira. Porém, é muito mais difícil, ou é muito mais complexo o ataque do que considerado com esse do Bitcoin. Esse do Bitcoin, literalmente, era um cara que era muito bom de marketing e que fez um produto muito ruim. Basicamente, vamos dizer assim, foi tipo o Steve Jobs. Ele fez um computador que não servia para rodar nada e conseguiu vender para todo mundo. Então, se tinha algum Mac fan, desculpa aí, mas verdade. Então, basicamente, o cara que criou o Bitcoin, ele pegou, ele disse assim, não precisou. Eu acho que ele não teve nenhuma ajuda de alguém que entendia de criptografia, porque tipo, quando surgiu o Bitcoin, quando ele começou, as primeiras moedas a serem criptografadas, e quando se começou a chain lá no início, já se sabia do ataque, a curva já era conhecida como tendo esse problema, e mesmo assim foi para frente. Então, acho que as pessoas não se importam muito com segurança mesmo. Manda bala. E sobre carteiras de hardware, de Bitcoin, dá para fazer esse mesmo ataque de side channel aí? Dá. Quase tudo, então, que é um... Existem carteiras que têm esse problema. As boas carteiras não têm esse problema, tá? Mas, por exemplo, existem carteiras que sim, vazam informação exatamente do mesmo jeito que eu mostrei ali na forma de onda da curva. Mas como você faz a segurança disso para não ter esse tipo de ataque? Geralmente uma implementação boa, basicamente isso. Se for executado em software, que geralmente a maioria dessas carteiras são executadas via software, uma implementação boa. Geralmente a pessoa vai buscando otimização, dizendo tipo assim, putz, ao invés de demorar um segundo e meio, eu vou fazer demorar um segundo esse processo. Então eu vou tentar caçar esse meio segundo, fazer otimização onde der do software. Beleza? Pode fazer, mas isso aqui vai estar comprometendo. Por exemplo, eu estou brigando com um cara do meu trabalho já faz uns 6 meses, porque eu estou dizendo, ó, esse processo precisa, o PBK do DS2, precisa ter 100 mil interações para considerar ele pelo menos seguro para os próximos 3 anos. E aí ele fala, não, mas 100 mil interações está dando tipo assim 40 segundos, o usuário não pode esperar 40 segundos. Eu disse para ele, então beleza, você quer me propor qual valor? Aí ele diz, não, ó, 5 mil interações é bom, porque tipo... Eu estou baseando nesse artigo aqui, não sei o que, e o cara me manda um artigo de 2006, falando que tipo, 5 mil era bom para os próximos 5 anos. Aí eu olhei para ele, né, 2006, 5 anos, 2011, 2018, acho que a gente está com um problema aí temporal. Aí a gente resolveu de outra forma, mas tipo assim, tem problemas, sempre que você vai pegar, essa daqui é a mais rápida. Se ela não está fazendo algum artifício de hardware, possivelmente ela está fazendo cagada no software. Conta IOTA. Qual? IOTA. Não sei. Não sei qual que é. De verdade. Não sei o que seria. Mas a gente pode trocar uma ideia. Se você me mostrar, tipo, é isso aqui. Aí eu posso dar uma olhada e dizer, às vezes eu não lembro pelo nome, mas vendo a arquitetura eu posso saber o que é. Outra coisa. Só lembrando que eu lembrei, se você perguntou da Ethereum, existem algumas criptomoedas que são boas. Por exemplo, eu acho que a Zcash, ela foi muito bem pensada. A Zcash, ela não tem nenhuma vantagem para GPU, para FPGA, para CPU. Ele não tem vantagem em nenhuma plataforma. Todas as plataformas, digamos assim, têm algum ponto fraco que consiga equiparar tanto o processamento para você minerar, quanto um ataque colateral, que é muito difícil dentro da estrutura que foi escolhida dela. Então, tipo assim, beleza, Zcash foi tipo assim, putz, foi muito bem feito. Beleza, mas o marketing deles não é tão bom assim. Então, a gente não vê pessoas dizendo, eu comprei R$10 em Zcash. Não vê a galera falando isso. Mas vê a pessoa falando, nossa, eu comprei R$10 mil em Bitcoin. Vou ficar milionário agora. Né? Um triste sonho. Diga, desculpa. Oi. Existe alguma criptografia que não tem como quebrar ou não. Todas têm como quebrar? Toda criptografia, é tudo questão de tempo. O importante é a gente fazer com que esse tempo seja maior do que o viável. Por exemplo, uma coisa que a gente sempre brinca no mundo criptográfico é que é ridículo o exército querer usar a melhor criptografia do mundo. Você vai olhar, tipo assim, o exército sempre está com a maior criptografia. Se todo mundo está usando 256, o exército está usando 1024. Aí você olha, tipo assim, mas para que você está usando 1024? Não, porque a informação é mega segura. Aí você vai olhar o sistema está tipo...
é o sistema que diz pro cara, atira a bomba. Beleza, o cara da bomba, se ouvir a transmissão, vai demorar mais 3 minutos para morrer. Tipo, não precisa de tudo isso. Agora, ah, eu tô querendo fazer a informação bancária ou a informação da empresa para os planos de trabalho para os próximos 20 anos. Ah, então beleza. Então, meu plano é que essa informação esteja protegida por 20 anos. Então, vamos estimar qual que é a segurança necessária para manter ela durante 20 anos segura. Então, tipo, o custo para quebrar a criptografia tem que ser maior do que o valor que você vai obter quebrando Sim. ela. Sim. Basicamente isso, ou o tempo que você demora para quebrar ela tem que ser suficientemente grande para quando você conseguir quebrar, a informação não ser mais útil. Tá? Por exemplo, qual que seria a importância hoje para descobrir um mecanismo de um relógio? Não é grande e importante para hoje, mas há 40 anos atrás isso era ridiculamente importante. Tipo, era o que fazia a diferença entre as marcas, a precisão do relógio. Então, é o segredo da empresa que vale isso tudo. Então, quanto que a informação vale? Não sei, depende de quanto que ela vale para você. E quanto tempo você quer manter ela segura. Que é, por exemplo, o caso que eu comentei também com o aluno da empresa. Você quer manter esse processo seguro por quanto tempo? Ah, não, para os próximos 3 anos. Ah, então beleza, então não vai usar 5 mil, tem que usar 100 mil. Ah, não, mas a gente precisa usar mais eficiente, não. Você quer 3 anos? Esse é o parâmetro, não tem como. Beleza? Só essa, beleza? Se alguém depois também quiser pergunta, a gente senta ali do outro time. Só, assim, brevemente, como vocês resolveram, por exemplo, essa questão sua, por exemplo, do 100 mil para 5 mil? Porque vocês otimizaram outra parte do software para quebrar esse tempo da criptografia? Não sei se você pode falar também, mas como não você posso. Faria num caso desses, assim, que você precisa de um tempo rápido... mas você também otimiza a segurança. Eu sempre, minha opinião é, você sempre tem que optar pela segurança, não pela velocidade. Mas como que você estima quanto, por exemplo, nesse caso, como que eu digo, ó, isso aqui é o nível mínimo de segurança necessário? Basicamente, a gente pega, tanto cientificamente quanto difundido por aí, qual que é o melhor tempo, existe esse número, tipo, existe um site que mantém os recordes de quebra ou de desempenho em processadores criptográficos. Então, geralmente a gente pega, o melhor processador criptográfico que a gente tem hoje, por exemplo, para o AES, vai fazer, acho que são 16 teras de informação por segundo. Então, tipo assim, o melhor chip criptográfico do AES tem 16 teras de informação por segundo. Beleza, é muita informação. Mas quanto que representa isso? Bom, o AES, vamos dizer que a segurança dele é 2 elevado a 256, que é um número bem grande. Tá? 2 a 256, é só pensar que a cada 10, então é um número que tem pelo menos 70 zeros. Então, tipo assim, um número de 70 casas. Então, beleza, 16 teras por vez? Beleza, vamos lá, 16 teras. Quanto que custa esse chip? Ah, custa $5 mil. Então vamos dizer que hoje eu tenha 5 milhões de reais para gastar nisso, vou colocar 5 milhões desses chips, e quanto tempo que eu demoraria para quebrar esse algoritmo da AES por força bruta? Ah, eu demoraria X anos. Beleza. Esse tempo é suficiente para minha informação não ser mais válida? É. Ah, então beleza, então vou usar. Ah, não é. Bom, então eu vou ter que pensar numa coisa mais forte para evoluir o nível de segurança. Então sempre também qual que é o poder do meu atacante. Vamos dizer, eu sou um fabricante... Vamos lá, eu sou um fabricante de microfone. Eu quero simplesmente que meu microfone não seja invadido por um segundo microfone que vai falar dentro do meu canal. Ah, então beleza, qual que é o nível de segurança que eu tenho? Pequeno. Por quê? Porque é um desafio curto. Ninguém vai se dar o trabalho para ficar fazendo isso. Agora, eu quero fazer a criptografia do segredo de segurança, dos próximos 5 modelos da Samsung. Ah, beleza. Quais são as novidades dos próximos 5 modelos? Quanto tempo isso vai durar? Vamos dizer que o prazo médio de lançamento é 8 meses, então durará 3 anos. Tá. 3 anos. Então, esse segredo vai ser revelado, todo esse segredo vai ser revelado no máximo no período de 3 anos. Quanto que vale para Apple, para Motorola, descobrir esse segredo daqui a 3 anos? Ou descobrir esse segredo antes desses 3 anos? Vamos descobrir com 1 ano. Ah, então em 1 ano, se ele descobrir, vai valer para ele uma parcela do mercado e vamos dizer que isso valha 10 bilhões. Ah, beleza. Então, 10 bilhões é a fatia do mercado. Quanto que custa para ela fazer essa invasão? Tem que custar pelo menos mais do que 10 bilhões.
entendeu? Se custar 5 bilhões, ah, então beleza, já vale a pena, porque ela tá ganhando 5 bilhões em cima disso e vai te quebrar, entendeu? Então sempre depende de quem que é o seu atacante e contra quem você está se protegendo. Beleza? Bom, valeu, pessoal. Tô aí se alguém precisar tirar mais alguma dúvida.